está fazendo doutorado, conhecido por muitos aqui, agora está, hoje ele não pode estar junto comigo aqui neste momento, ele está em Barreirinhas, mas manda um caloroso abraço e o nosso agradecimento, né, de antemão aos organizadores da FLIT, na pessoa da professora Ana Célia Damasceno, professora doutora Francigel, que também nos ajudou bastante, incentivando, ela diz sempre, né, Messi, escreva um livro aí para você estar na publicação da FLIT. Eu, professora, vou, com certeza, vou escrever e vou estar. Mas o que eu posso dizer deste livro? Primeiro que ele é prefaciado pelo grande amigo, irmão e poeta que presente, o Ibson Carvalho, qual eu peço uma salva de palmas. Então, ao mesmo tempo eu posso dizer que a inspiração vem dos meus professores. Professores e professoras que eu tenho, né, e tive, né, assim, ao longo da minha vida, da minha trajetória. E eu acredito assim, que gostar de ler, estar com os livros, para mim assim, é impossível. Eu não me imagino sem um livro de cabeça.